meninas! Tudo bom com vocês? Hoje eu vim com novidade! Tá vendo esse meu batom? Meio marrom, meio cor de boca. Lindo, né? Eu mesma fiz. Sabe como? Se você quer aprender, bora lá comigo! Bom, você irá precisar de sombra marrom opaca, que não tenha brilho nem cintilante. O que você vai fazer? Você vai pegar um pouco dela e vai passar. Feito isso, você vai pegar uma manteiga de cacau, aqueles batons hidratantes que a gente usa, normalmente as pessoas que usam mais em períodos de frio, que a boca descasca, né? E pra, como eu usei a sombra e ele fica mate, pra sua boca não ficar ressecada, caso ela seja também um pouco ressecada, você irá passar. Prontinho. Fica assim. Ah, só pra lembrar, se você gostou do vídeo, dá muitos likes aqui e se inscreva em nosso canal, tá bom? Forte beijo, tchau, tchau.